Então, galera, como eu já tinha visto falar para vocês, acabamos de instalar umas cadeirinhas aqui, uma coisa mais simples, mais entre famílias e amigos mesmo. Fogueirinha simples, como vocês já viram ali a pré-montagem dela. Hoje é o dia da gente botar o fogo. Olha a lua lá, dá uma olhada pra você ver. Dia perfeito. Então é isso, gente. O que acontece? Vamos curtir a vida bastante que Deus nos deu, cada segundo mais 100%, que essa é a vida que Deus nos deu. Forte abraço para todo mundo, Deus abençoe. Era vocês que assistiu o vídeo da gente construindo a fogueira, eu, a Vá. Hoje estamos eu, a Valéria, o Rico e o Gilberto, nosso convidado aqui, estamos tomando um vinho. Seja bem-vindo mais uma vez. Galera, aqui em Minas Gerais tem que ter fogueira, tem que ter queijo, tem que ter um bom vinho. E a gente curtir a vida mesmo, porque eu vejo muitas pessoas falar assim, eu tava conversando com meu amigo aqui agora há pouco, vocês estão morando em Minas Gerais, vocês estão morando no meio do mato. Sim, estão morando no meio do mato. Mas aqui, ó, a melhor vida possível é essa que a gente vive até hoje, né, Gil? O que você acha? Com certeza, meu amigo Dante. É isso aí. Prazer estar no seu vídeo, viu? Te acompanho já há algum tempo, você sabe disso. Pô, meu prazer é meu. Então, gente, é isso sim, relativo aqui, ó, a fogueira, ela traz o fogo, ela traz a vida, ela traz tudo que a gente precisa. Às vezes a alma da gente aqui, ó, lá dentro do coração da gente tá triste. Um fogo dessa aqui, ó, com os amigos tomando um vinho, traz, tipo, energias boas demais, gente. Se você nunca fez uma fogueira, faz aí no quintalzinho da sua casa, vai ser top demais. E terminando essa fogueira, vai ser a próxima aniversário da Vá, depois do nosso amigo Gil e Gilberto, hein? Tamo junto, abraço todo mundo, fique com Deus. 7 minutos.